acha da gente assistir os jogos da Copa numa TV nova? É muito legal, né? Bom, Carmen. Tudo bem? É uma promoção sensacional que a Barça lançou agora, começou agora, quentíssima e vai até o final da Copa. Imaginem, gente, que vocês podem ganhar uma TV até 50 polegadas comprando aqui na Barça. É só, não concorre, não é sorteio, não é promoção. Comprou, ganhou. E tem que escrever algum bilhete. Essa promoção é comprou, levou. Comprou, ganhou. Já vai ver a Copa, né, na Rússia com a na TV nova. E quem sabe o Hexa já na TV novinha, nossa sala nova. Com certeza. Mas assim, ó, gente, as compras têm que ser a partir de 20 mil reais, não é? Isso. Isso que é importante a gente partir dizer. De 20 já levou. Já levou uma TV. E daí elas são assim, ó, progressivas que podem chegar vai na até TV. 50 polegadas. Isso. Não é? É isso aí. O bom é a gente pôr 50 pra casa. Sim, imagina, você tá sentindo com o estádio com a Rússia dentro de casa, né? E de quebra, ainda com móveis Bartz dentro de casa, que tem toda a qualidade, toda a tradição, não é? Uma empresa lá de Camaquã com mais de 20 anos de mercado, não é, Fabrício? É, a Bartz já está comemorando. É uma empresa familiar, não é? Empresa familiar, nós estamos comemorando, já entrando para 21 anos de mercado. Já sempre com fabricação própria, entrega própria, montagem própria também. Né, móveis com 5 anos de garantia dentro da sua casa, então é para comprar, ficar tranquilo, sossegado. Não, uma super qualidade, não é? As ferragens são maravilhosas, vocês procuram sempre o que está acontecendo, não é? De tendência. É, já tivemos agora algumas pessoas já da nossa equipe já visitando a feira em Milão para trazer as tendências, claro. Que aconteceu agora no início do mês. Né, para trazer tudo que há de mais moderno no mercado, de renome mundial em arquitetura, claro, e decoração, tá, para trazer para dentro da nossa linha. É, e a Bartz conta com uma linha de projetistas, de profissionais, que se você não tiver o seu arquiteto, podem dar toda a mão para você e montar tudo, não é? Com certeza, a gente tem uma equipe treinada e capacitada para transmitir todo o seu pensamento, todas as suas ideias, seus gostos, seus sonhos de imóveis para sua casa, já diretamente com o seu projeto e Fabrício, realizar isso. Me diz uma coisa, e aqui na Bartz nada é terceirizado, não é? Nossa, é tudo funcionário isso, de Bartz. A nossa equipe de montagem é toda profissional, toda treinada pela fábrica, então a entrega, a montagem, e nós trabalhamos com o móvel editado em milímetro a milímetro. Não vai ter marcenaria, claro. Recortes dentro da casa para montar, sujeira, é vir lá montar, encaixar certinho no que precisa para a montagem ficar Sim. perfeita. Né? E o pós-venda, ou seja, não tem incomodação nenhuma. Não tem, não né? tem. Você já veio aqui na Bartz da Quintino Bocaiúva? Aqui na Quintino Bocaiúva 1010 tem uma Bartz linda de morrer para você visitar e conhecer esse produto incrível que agora chegou para nós aqui de Porto Alegre, que tem o QG Bartz da Quintino Bocaiúva, isso. Não é, Fabrício? Fácil estacionamento. E é uma maneira de a gente ter o primeiro contato com a marca, não é? Isso. A Bartz já está espalhada por todo o Brasil, né? Temos lojas já, mais de 30 pontos de vendas, desde do sul do país até o Nordeste. E aqui em Porto Alegre, a loja exclusiva aqui na Quintino, que está aqui com todo o padrão da marca, com profissionais gabaritadíssimos já para atender você. E assim, ó, gente, as pessoas me perguntam, e ainda ontem eu encontrei uma cliente numa loja, que ela até comentou comigo, ela disse, ah, eu tô pra ir lá na Bartz, ela deve estar me ouvindo e ela vai saber. E realmente o serviço é um serviço sério, que a gente pode confiar. E eu posso dizer, porque eu tenho Bartz na minha casa e sei que Bartz, ó, dá pra gente assinar embaixo. Na minha casa não tem, na casa da minha filha. Não é que vai casar e que agora tá fazendo Bartz, então a gente pode dizer com toda a segurança que Bartz faz um serviço impecável. Minha irmã acabou de fazer também um trabalho com a Bartz que ficou lindo. Então, por essa aqui, ó, a gente assina embaixo. Quintino Bocaiúva 1010.